muita chuva. Muita chuva aqui na região Bahia. É povoado do Conde. Sítio, fazenda. Muita água, muita água. Carro nenhum passa aqui. É, eu também não vou me arriscar não. De lá eu vim até lá, olhando aqui, né, andando de pé aqui, mas muita água não vou não. Voltar para trás é melhor, tá tarde já. Ó, muita água mesmo. Aí mais tarde a maré vai aumentar. E a maré aumentando. Vai aumentando. Não vai ficar não. É.